Olá pessoal, bem-vindo a mais do nosso canal. Pessoal, o vídeo hoje é um vídeo bem legal para vocês. Mais um vídeo, pessoal, dessa geladeira aqui, tá certo? E o que acontece? Ela estava apresentando alguns barulhos na parte de cima, tá certo? Não era lá embaixo, na parte do motor, era na parte de cima da geladeira, tá certo? Então eu fui olhar, pessoal, o barulho de parava, um barulho estranho, sabe, de metal, tá? Então vamos lá, né? Eu abri ela aqui e o barulho, pessoal, tava nessa parte aqui de cima, tá? E aqui na parte de cima tem um cooler, né? A parte de cima tem um ventiladorzinho, um cooler, tá? E eu logo já imaginei que fosse ele, tá certo? Porque também parou de gelar a parte de baixo, né? A parte de baixo ela não estava gelando mais, tá certo? Eu tenho um vídeo já falando sobre isso, né? A geladeira não gelando a parte de baixo, o que que pode ser, tá certo? E um dos sinais que pode estar acontecendo isso, pessoal, é o cooler, tá certo? Vocês vão abrir a geladeira de vocês aqui, né? Lógico que não vai estar sequinha assim, né? Mas a minha eu sequei, tá? Tem dois parafusos aqui, tem uma tampinha, um chanfrinho, você tira, destaca, tá certo? E se você puxar aqui com todo o gelo, vai ficar bem difícil de você tirar, tá? Você pode até estourar aqui o plástico e tal. O que que eu fiz? Eu peguei um secador de cabelo, coloquei na temperatura de quente, tá? E fui jogando o ar aqui em cima aqui, tá? Nessa parte aqui de trás, ó, para eu conseguir destacar na parte aqui de cima. Eu destacava um pouco e jogava o ar aqui em cima para ele estar tirando o gelo e ficando mais fácil para eu estar fazendo aí essa manutenção, né? Essa olhada, tá bom? Lembrando, geladeira desligada, pessoal, todo esse procedimento, tá certo? Fui lá, tirei a tampinha, tirei os parafusos e sequei aqui, tá bom? Aí você vem aqui, ó, tem dois chanfrinhos aqui, você puxa, tá certo? Ó, puxa aqui, ela vai descer aqui para você, tá? No caso lá, a geladeira estava desligada, eu fui lá e liguei a geladeira, tá? E tava fazendo barulho, pessoal, como aqui, tá? E tava como se fosse travando, o motor ele queria funcionar, não funcionava, e não tava legal, tá bom? O que que eu fiz, ó? Eu peguei uma chavinha aqui, tá certo? Ó, lembrando, pessoal, tudo desligado, tá certo? Ó, soltei aqui, tá certo, pessoal? E fui na parte aí, aqui, ó. Aqui, pessoal, ó. Vai ter essa parte aqui, do outro lado que também tem, ó. Tá? E eu fui aqui, levantei normal, pessoal, e dei uma olhada, tá? E não tinha aparentemente nada obstruindo aqui. Ele tá funcionando, ó. Vou tirar aqui, ó. Tá? Ele tem essa tampinha aqui dele, ó. Tá? Que vai aqui na parte de trás, tá certo, ó? E visualmente, pessoal, tava bom o motorzinho, tá? Não tinha nada preto, não tinha nada aparentemente sem estragado, né? Com mau contato nem nada, tá certo? Só que tava apresentando barulho, né? E ele tava querendo rodar e não rodava, tá certo? Então o que que eu fiz? Eu fui na parte de lubrificação aqui dos rolamentos, tá certo? Vi aqui certinho. Pessoal, peguei esse cara aqui, ó, tá? WD-40. Você pode também utilizar um desengripante, tá certo? Uma das opções do WD-40, pessoal, é aqui, ó, libera mecanismo aí travado, tá certo? Lógico que não vai fazer mágica aqui, pessoal, tá certo? Mas no meu caso funcionou, tá? O que que eu vim aqui, ó? Eu vim nessa parte aqui que tem uns rolamentos aqui, ó. Tá vendo, ó? Bem pequenininha, mas dá pra você ver, ó. Vem na parte onde tem esses rolamentinhos aqui, ó, e fui girando aqui, ó. Olha lá, se você girar aqui, você vê os rolamentos lá também girando, ó. Tá? Então, toda essa parte de movimentação, eu aliviei ali, colocando um lubrificante, tá certo? E quando eu vi que já dava para eu estar encaixando de novo, ó, eu vim aqui, encaixa aqui de novo, ó. Tá? Esse cara aqui, ele vai no preto ali, ó. Encaixou aqui. E a gente vai aqui abrindo aqui. Encaixa aqui, tá certo? Vamos colocar o parafuso aqui de novo. E eu vou mostrar para vocês mais um lugar, pessoal, para vocês estarem aí fazendo a lubrificação, tá certo? Um lugar aqui que você vai ter que mexer elas, porque eu lubrifiquei toda aquela parte e um barulhinho ficou ainda, sabe? Querendo travar. Então, um lugar eu não tinha visto aqui e eu vi agora, na parte que eu lubrifiquei, tá? Se vocês notarem, essa posição da hélice está para baixo, né? Então, se eu aplicar aqui o meu óleo aqui, o WD, eu não consigo lubrificar a parte que eu quero, que é a parte aqui de baixo, ó, tá? Então, o que que eu fiz, ó? Eu peguei a tampa aqui, ó,
E virei, pessoal, ó. Vai ficar meio bagunçadinho aí, mas é pra mostrar pra vocês, ó. Tá? E virei essa parte, ó. Tá vendo? Agora eu consigo ir lá e olhar o mecanismo, tá bom? E agora eu consigo jogar o meu spray com bem mais tranquilidade. E eu jogo bem na parte, pessoal, da hélice. Tá vendo, ó? Tá ali, ó. Tá vendo, ó? Então eu aplico aqui, ó. Ele vai descer lá para baixo o óleo, tá vendo, ó? Pessoal, depois que eu fiz isso aqui, o motor tá funcionando normal, tá certo? Não precisei estar mexendo com nada. Você vai girar a hélice, ó, tá? E o óleo vai lá fazendo o papel dele, né? Vai lubrificando e deixando bem mais fácil. Tá certo, pessoal? Então isso depois é só você vir aqui, ó, tá? Encaixar novamente aqui com tranquilidade, ó. Você vem e encaixa essa parte aqui de baixo aqui primeiro, né? Se te fixa tudo certinho lá. Se quiser jogar um limpa-contato aqui na parte aqui de dentro, tudo desligado, tá certo? Joga lá para dar uma limpada nos terminais ali, nos contatos, limpa-contato elétrico aí. Também é de valia aí, tá bom, pessoal? Vem aqui, ó, e coloca aqui e liga lá, pessoal. Liguei, funcionou, ficou bem forte aí. E lá para baixo de novo, voltou a gelar. Tá certo, pessoas? Qualquer dúvida que tiver, comenta. Quem quiser acrescentar alguma coisa, fica à vontade. Tem cara que trabalha com isso aí há anos, faz bastante manutenção. Então fica à vontade para estar comentando, tá certo? Mas o meu aqui funcionou, não precisei chamar ninguém. Era uma coisinha na parte de lubrificação, tá certo? Mas eu já indico vocês, pessoal, a procurar aí um cooler, esse modelinho de cooler da geladeira, tá certo? Porque já apresentou um defeitinho, pode ser que mais para frente de novo ela falhe de novo, tá? Já é um sinal para você ver o valor, o preço, esse tipo de coisa, onde vende, para você já saber se caso precisar, ou já compre e deixa guardado, se falhar você já vai lá e já troca. Beleza, pessoal? Qualquer dúvida vocês tiverem, comentem, curtam esse vídeo aqui no nosso canal. Valeu, um abraço, tchau, tchau.